paradise. For one of those who stand beside an angel like you. Saw your face and send me on of the common place and into the rest. As somewhere out in this place, my hand has suspended. And you, I'm certain that there's a chance that you can. Won't you answer the plea for a plate of a strange and in paradise? Don't send me in dark despair from all I may hunger for. But open your angel arms to this stranger in paradise and tell him that he dear me, my stranger no lá. Este é o Alisson Andrade. Que bom, ouviram a música. Esta música não havia estado ainda no programa Seara Adversa, nós não tínhamos mostrado ainda e receber o Alisson hoje, porque hoje é um, enfim, algo diferente. Alisson, você é professor, inclusive de inglês, isso já facilita muito para que você seja intérprete de canções como esta. Ajuda um pouco, né? Minha profissão primária, eu sou professor de inglês, como você falou, né? E venho tentando me dividir entre a sala de aula e a música, né, que é a minha paixão. Costumo dizer, você que é poeta, né, apresentador poeta, ele tem esse privilégio. Quem é artista sabe, quando você tem uma tendência ao mundo artístico, se você não segue, parece que ela não deixa você dormir em paz. A música, ela não me deixa em paz. Então, tá correndo, fazendo isso. Correndo atrás. Você esteve, inclusive, uma gravação sua exibida na Ana Maria Braga, na TV Globo. Você viu. Eu vi alguma. Enfim. É algo que projeta também, né? São coisas até simples, né? Um vídeo, mas, enfim, que gerou foi comentários positivos. Isso. Na verdade, foi um vídeo que representou o Ceará, não teve outro candidato do Ceará, né? Isso é ótimo. Foi um quadro bem interessante. Ô, Alisson, você faz apresentações para quais tipos de eventos? Se você tem disponibilidade, alguém quer levar o Alisson, você vai sozinho, vai acompanhado? Como é as suas participações? Como são? Na verdade, como eu falei, eu me divido ainda entre as duas profissões, mas estou tentando migrar para o mundo da música. Inclusive, eu estou querendo até montar um grupo fixo, quem tiver interesse, né, violino, violoncelo, teclado, essas coisas, estou formando um grupo aí, pretendendo. Né? E aí, como a pergunta que você me fez, eu tenho cantado em casamentos, festas de aniversário, formaturas, né? Posso cantar em parcerias, na verdade eu adoro fazer parcerias, gostaria que os meus colegas, né, tem essa região é tão cheia de estilos bonitos, eu assisto seu programa, sim, né? É verdade. Seria maravilhoso poder fazer parcerias, não só com lírico, né, mas com regional também, seria mas perfeito. É exatamente essa junção, os cantores líricos, enfim, a música lírica, ela existe muitos que cantam, enfim, nessa região, como é que é a aceitação do público, existe muitas apresentações, porque nós estamos, eu lembro muito do Pavarotti, por conta que aí era um tenor, uma música que a gente... Eu conhecia a música lírica com ele sendo um grande maestro. Eu não sei hoje quem são os maiores... Tem no Brasil grandes nomes ou só na Itália, enfim, onde é que tem os grandes tenores? Tem, a gente tem representantes mais jovens, né? A gente tem um grupo de quarteto de tenores que são o Bravois, né? Que no momento é quem está representando. E são tem do Brasil? Isso. Que está na mídia, né? Sim, mas sim. A gente tem as universidades de música que tem muita gente boa que não tem essa repercussão, né? Então, graças a Deus que aqui na região a gente tem um programa como o seu que abre esse espaço, obrigado, né? Obrigado. Para esse Ceará diverso que a gente tem aqui. O Ceará é diverso mesmo, muito diverso. E aí você, nas suas apresentações, você também, esse primeiro cântico, essa primeira música que você interpretou aqui, de quem é a autoria, como se chama? Agora você me pegou. É um clássico, A Stranger in Paradise, né? É um estranho no paraíso, que fala da... Alguém passa para outra vida e chega como estranho no paraíso, mas é acolhido pelos anjos de braços abertos. Certo, que bom. Você também compõe, Alisson?
Não, não. Infelizmente eu não tenho esse dom ainda. Eu não tenho. Tem que ficar perto de você aqui, pegar um pouquinho para ver se eu consigo absorver. Que isso. Mas você é muito bom como intérprete, muito que bom. Isso, e espero que continue fazendo isso, até por conta que é bom fazer aquilo que se gosta de fazer. Você tem capacidade, é jovem, tem muita estrada pela frente. Pode ter certeza disso. Obrigado. O Alisson vai continuar aqui conosco. Daqui a pouco vai fazer mais algumas canções aqui no programa Ceará Adversa. Antes eu falo aqui da empresa Livraria Colegial, livros e material didático para todos os colégios também. Atenção, na Livraria Colegial você, aqui em Juazeiro, loja climatizada, com alto atendimento, com acessibilidade. É um novo conceito em atendimento à Livraria Colegial. A Livraria Colegial em Juazeiro e Crato, também trabalha com, você pode pagar com qualquer tipo de cartão. Enfim, conheça aí uma empresa preparada para receber você materiais para escritório, para escola, tudo você encontra aí na Livraria Colegial. Um novo conceito em atendimento. A Casa Bezerra é a casa de quem planta e cria. Aqui na região você encontra a Casa Bezerra em dois endereços. A Casa Bezerra está na Alencar Peixoto, no centro de Juazeiro, e também na Avenida Padre Cícero, aqui no bairro Salesianos. A Casa Bezerra trabalha com rações para equinos, bovinos, suínos, caprinos, ovinos, enfim, rações para peixe, semente para hortaliça, equipamentos, suplementos, você encontra tudo aí. Você é homem do campo, você que tem animais, que seja doméstico também, tudo você encontra na Casa Bezerra, a casa de quem planta e cria, como diz o meu amigo, o Coronel Barduino. O Coronel Barduino é um grande fazendeiro, aí que também é cliente da Casa Bezerra. Nós vamos já sair para mais um bloco de apoio cultural. Daqui a pouco, eu não sei nem quantas canções preparou aí o Alisson, mas aí eu vou sair com ele cantando mais um. Talvez não dê para uma canção toda, mas um trecho de uma canção. Se for o caso, a gente até completa na volta. Eu saio com você com mais uma música clássica aqui do Ceará Adverso. Na verdade, essa era uma regional. Essa agora vem para a regional. Essa é homenagem ao seu programa. Primeira vez que eu canto. Então essa é um show. Então eu pediria para o pessoal do Márcio deixar que ele cante. Agora essa é regional, de qual é a canção? Essa é do Dominguinhos. Ah, rapaz. Que falta eu sinto de um xodó. Ah, vamos embora. Quem tá apaixonado aí, ó. Vamos lá. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor que acabe o meu sofrer, um xodó pra mim do seu jeito assim, que alegre o meu viver. Eu sinto de um bem, ei menino, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Mas eu só quero um amor que acabe o meu sofrer, um xodó pra mim do seu jeito assim, que alegre o meu viver. Hey, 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 hey. Oh, um xodó. Obrigado. Meu amigo, eu não sei se... Dando cobertura à maior figura de todo o universo.
A Cris Móveis, tudo em móveis e eletros. As melhores marcas do país por um preço que você pode pagar. E com crediário próprio. Lojas no Ceará. Brejo Santo, Mauriti, Porteiras, Milagre e Penaforte. E no Pernambuco, em São José do Belmonte. A Cris Móveis, barato todo dia. O destaque da seleção da Ares Motos. CG 125 Fanca S por apenas R$6.400 à vista. Ou entrada de R$999, mais 50 parcelas de R$225,82. Grátis emplacamento e capacete. A moto mais vendida do Brasil agora com 3 anos de garantia e 7 trocas de óleo grátis. Ares Motos está te esperando de braços abertos. Vá hoje mesmo para a loja da Ares Motos mais perto de você. Vou pedir pra você ficar. Eu te amo, eu te quero bem. Vou pedir pra você gostar. Vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. A semana inteira. Supermercado Econômico, em Crato e Juazeiro do Norte. Ribamar Tour lhe leva aos principais pontos turísticos do Brasil e do mundo. E atenção, pacotes internacionais para Santiago no Chile e Buenos Aires, Argentina. No Chile, conheça os principais museus, Plaza de Armas, Cordilheira dos Andes, entre outros pontos. Na Argentina, conheça os principais pontos turísticos, o seu povo, suas danças e as belezas encantadoras argentina. Ribamar Tour, telefone 3512-1881. Ô, tranquilinho. Opa! Filho, meu filho, rapaz, você vai ter que ir pra comprar ração pra esse gato, tá se acabando de fome, tá precisando de comprar sal, pá, foice, enxada, viu? E eu vou andar nesse monte de canto, coronel, pra comprar isso aí? Compra tudo no lugar só, rapaz. Lá na Casa Bezerra. É? Vai aí a carroça, vai! Na Casa Bezerra, você encontra sementes, medicamentos, adubos e rações para todos os animais. Casa Bezerra, a casa de quem planta e cria. A qualidade é o que diferencia os profissionais. O seu nível de qualidade é você quem vai decidir. Se o assunto é sons, microfones, mesas, instrumentos musicais e acessórios, o local da qualidade é a Casa do Som, Rua São Pedro, 1081, Juazeiro do Norte. Casa do Som, qualidade profissional. Comel, produto 100% natural. Conheça os lançamentos, bálsamo e amargo. Bálsamo, um chá composto com camomila, carqueja, boldo e casca de laranja. Auxilia no combate às cólicas intestinais. Azia, enxaqueca e má digestão. Amargo, chá misto de carqueja, camomila, chá verde e hortelã. Atua como emagrecedor. Auxilia no combate ao colesterol alto e problemas digestivos. Produtos Comel, para toda a família. Minha mãe merece e a sua também. Para comemorar o Dia das Mães, o programa Notícia das Cidades lança uma promoção muito fácil de você participar. Mande agora mesmo uma cartinha com a frase "Minha mãe merece" e concorra a vários brindes e muitos envelopes premiados. O sorteio vai acontecer no próximo dia 8 de maio, aqui mesmo no Notícia das Cidades. Chegou mais uma super promoção Multifácil Compra Premiada. Há 3 anos realizando sonhos. Quer ganhar essa moto Honda Bros 150 cilindrada totalmente grátis? Basta preencher o cupom na loja Multifácil e colocar na urna. Promoção válida para nova adesão, reativação de contrato e pagamento de parcela. Corra! Essa promoção é do dia 1º de abril a 30 de junho. Multifácil Compra Premiada. Seu sonho cada vez mais perto. Rua São Pedro, número 1170. Telefone 3571-5610, Juazeiro do Norte.
Quer ganhar duas TVs? Participe da promoção Arraiá da Copa do programa Léo Silva na TV. Deixe o seu cupom ou sua cartinha na TV Verde Vale, nas urnas espalhadas e concorra. Sorteios dias 7 e 14 de junho de 2014, na TV Verde Vale, no programa Léo Silva na TV, a partir das 2h30 da tarde. Você vai assistir aos jogos da seleção em uma TV novinha. Arraiá da Copa. Realização Léo Silva na TV, TV Verde Vale, New Center. E Jal Presentes. Pensou presentes? Pensou Jal Presentes. TV Verde Vale, Canal 13. Ceará de peço, dando cobertura, maior figura de todo o universo. Continuando com o Ceará de Verso aqui na televisão Verde Vale, dizer da nossa cantoria do próximo dia 8. Eu consigo mostrar aqui? É para cá, pronto. Dizer da nossa cantoria do próximo dia 8, aqui em Juazeiro do Norte, com a jovem dupla Elânio Moreira e Felipe Pereira, pela primeira vez aqui em Juazeiro do Norte. Essa dupla é do Natal, do Rio Grande do Norte, dois cantadores jovens. Quero agradecer o apoio da Cris Móveis, da Casa Bezerra, Livraria Colegial, Ares Motos, Farmacy, Gráfica Nobre, Espaço Verde e o Estúdio de Pilates Alana Barbosa. Muito obrigado a vocês. E agradecer do grande lançamento que aconteceu ontem no BNB. Nós mostramos aí, a televisão mostrou há pouco tempo no jornal, uma matéria, e nós estaremos amanhã exibindo uma matéria que fizemos ali na terceira mostra de poesias Abril para Leitura, a edição que fez alusão ao escritor Raimundo Araújo. Nós estaremos amanhã mostrando entrevista que gravamos. Quero agradecer ao gerente executivo do BNB, o Marco Aurélio, nosso muito obrigado. Obrigado também ao André de Andrade, que esteve à frente desse trabalho. Parabéns a todos que ali estiveram. Nós entrevistamos alguns dos poetas que escreveram, muita gente boa, inclusive alguns nos surpreendendo positivo, claro, positivamente, com belas poesias. Nossos parabéns a todos que participaram. E o Banco do Nordeste, através do Centro Cultural, tem feito um trabalho belíssimo de resgatar os valores e também de promover os valores individuais e coletivo, principalmente os artistas populares. Parabéns ao Centro Cultural Banco do Nordeste. Nosso muito obrigado pela acolhida, também pelo convite. Um abraço. Econômico Supermercado, em Crato e Juazeiro do Norte. O Econômico Supermercado, enfim, aberto de segunda a sexta, de domingo a domingo, até às 23 horas. Somente hoje, porque hoje o Econômico faz uma grande festa com seus colaboradores. Nós também acompanhamos. Eu vou estar mostrando aqui depois uma festa grande que o Econômico faz para os seus colaboradores, para os tantos que compõem aí a grande rede Econômico Supermercado. Lojas completas, com açougue, hortifruti, lanchonete, restaurante, enfim. Quem compra no Econômico, compra tudo em um só local e ainda tem facilidade na hora de pagar. Econômico, Supermercado, em Crato e Juazeiro do Norte. Um abraço para Cícero Macedo, Dona Bia, o pessoal da Terra Vermelha e todos daí. Recebam o nosso abraço, nosso carinho, nosso muito obrigado pela companhia. Um abraço para Dona Rosalva, na Rua do Cruzeiro, o casal Luiz e Nilce. Um abraço para Loura e Roberta. Um abraço para o seu Geraldo e Aquinha. Um abraço para Raimundo e Neide, Nazaré. Um abraço para Saleta e todos da Princesa Isabel. Um abraço para Manelzão nas Malvas e Branco no Aeroporto. Estou recebendo aqui também o poeta Manuel Genuíno, sempre passa por aqui, e ele nos traz hoje um poema falando exatamente do Dia do Trabalhador. Meu irmão e amigo poeta, boa noite. Boa noite, poeta, irmão Faninho Pereira. Boa noite, meu prezado telespectador, abraçando também o Joá de Andrade, o Gonçalves, que acompanha. Eu achei melhor assim, viu, Manuel? Eu achei melhor assim, porque ele antes era Andrade Joá, agora o Joá de Andrade ficou melhor. É melhor, né? Ficou melhor. Vamos cobrar direitos autorais. Verdade. Se ele adotar, a gente cobra. Deixa comigo. Meu poeta, eu venho, na verdade, trazer o meu abraço a todos os trabalhadores, a todos os líderes sindicais, dirigentes sindical, porque eles agrupam as classes, né, profissionais. Então, eu estou abraçando os líderes sindicais e estou abraçando todo mundo, enfim, as trabalhadoras, os trabalhadores. Sinta-se abraçado por isso que vos fala Manuel Genuíno. E o poema? Meu poema, o poema não vai demorar muito não, mas eu vou pedir permissão a você para falar uns alunos, algumas pessoas extraordinárias que escutam esse programa Ceará Diverso. Pode ser? Pode, vamos lá. Abraçando de início o nosso poeta
Pedro Bandeira, que é uma referência nacional, é o seu aniversário. Um abraço para ele. Em nome do poeta também, Bandinho Pereira. Em nome do Ceará Diverso. Você inclusive, fez isso antes que eu fizesse, mas nós registraríamos daqui a pouco o aniversário do grande Pedro Bandeira Pereira de Caldas, meu conterrâneo paraibano, uma das mais belas histórias da poesia do mundo. Pedro Bandeira, é bom ser seu amigo, ter o incentivo, o carinho de Pedro. Os caminhos abertos nessa região que hoje eu estou trilhando, passando por ele, foram abertos por pessoas como Pedro Bandeira. Merece todo o nosso respeito, um cidadão, um amigo, um dos grandes nomes do mundo, se falando de cantoria de viola. É para nós um privilégio, nos seus 76 anos bem vividos e de muita cantoria. E Pedro não começou novo, não. Pedro começou a profissionalizar a partir dos 20 anos de idade, mas que bom, isso ficou para a história. O grande nome Pedro Bandeira está aqui conosco, inclusive na casa, no programa Na Boca da Viola. Receba a nossa homenagem, Pedro. Eu estou bem colocado aqui, poeta, porque eu estou bem colocado aqui porque você acaba de dizer a biografia do homem total, 100%. Ah, isso é, que bom. Isso. Mas aqui eu mandar um abraço para os poetas, Dr. Pedro Ernesto, a Grício Pereira do Barro, Pedro Bandeira, já está falado, José Ari, Agostinho de Oliveira, o Chico do Cavaco, Raimundo Vieira, o Silvio Grangeiro, que é embaixador da cultura, meus familiares, Dr. Manuel Salviano, ao compadre Cício Beatriz Cecélia, aí da cidade querida de Barbalha, ao Sebastião Cordeiro, que ultimamente esteve aqui. Foi. Ele é meu conterrâneo lá da cidade de Belo Jardim. Sebastião, meu abraço, e vai haver um grande festival de violeiro ali, dia 16 de maio, em Belo Jardim. Seria bom levar esse poeta para lá, esse pernambucano aqui, o Vandinho Pereira, para lá. Quem sabe, né? Mas aí, prosseguindo, meu poeta, ainda tem os dirigentes sindicais que eu já falei, mas todos sintam-se abraçados nesta mensagem que eu acabo de trazer para todos os trabalhadores do nosso querido e amado Brasil. Poema que tem como título: Uma nação se constrói com gente que trabalha. Nosso médico aqui presente, usando a máscara e o bisturi, passando noite sem dormir, para operar um paciente, sem ganhar o suficiente, mesmo assim, segue avante, nesse ofício importante, o que vai, falando mais alto, amor, o suor do nosso trabalhador, fazendo do Brasil um gigante. O nosso motorista de um caminhão, em plena via esburacada, o pedágio é uma emboscada, enfrenta a paralisação dos grevistas que ali estão, numa luta de classe constante, pedindo um direito que é importante, um salário compensador, o suor do nosso trabalhador, fazendo do Brasil um gigante. Temos o nosso moço do mercado, aquele que é operador de caixa, se colocando nessa faixa. Se ele passa um troco errado, o cliente fica danado. Seja professor, seja estudante, o que não falta é ignorante. Vira um leão devorador, o suor do nosso trabalhador, fazendo do Brasil um gigante. Aquele que pilota o avião, pense numa função arriscada, furando a nuvem gelada, sobrevoa a Europa e o Japão. O copiloto de plantão fala agora para o seu comandante: não ligue para sua amante, finalmente a vida tem mais valor, o suor do nosso trabalhador, fazendo do Brasil um gigante. Muito obrigado. Grande poeta, grande Manuel Genuíno, aqui ao vivo no programa Ceará Diverso, está aí. Seja também a nossa homenagem a todos que trabalham. Eu quero, inclusive, no dia de hoje, parabenizar todos que trabalham, principalmente aqueles que estão trabalhando. Se não fossem os trabalhadores que aqui estão, o programa não iria para o ar. Eu vou também, Misha. A Misha fez assim, está trabalhando. Eu também preciso fazer, que eu também estou, né? Muito obrigado, poeta Manuel Genuíno. Obrigado. Um abraço. Obrigado, viu? Grande abraço. Pode sair por aqui. Nesse caminho ali, exato. Nessa vereda aí, você não erra o caminho. Grande poeta. PP Alumínio, arte em vidros e alumínio, aqui em Juazeiro do Norte, na rua Engenheiro José Walter, no bairro Antônio Vieira, que trabalha com portões de alumínio, forro em PVC, tudo aí para cortinas, aliás, persianas da marca HTEC. A PP Alumínio trabalha, faz o seu orçamento sem compromisso. Inclusive, você
está fazendo uma construção, está renovando, é seu escritório, a sua casa, enfim, seu, não deixe de passar aí na PP Alumínio. Trabalha com vidros comuns, vidros temperados, vidros para portas, enfim, você precisa em vidro e alumínio, está aí na PP Alumínio, em Juazeiro do Norte, na rua Engenheiro José Walter, no bairro Antônio Vieira. A Farmacy é compromisso com a saúde e o desenvolvimento da nossa região. A indústria de medicamentos genéricos Farmacy é daqui, é da nossa região. Hoje nós vimos há pouco tempo aí na televisão uma grande festa que faz a Farmacy para os seus colaboradores. E os medicamentos genéricos que você encontra nas principais farmácias dessa cidade e também você que é farmacêutico, dono de farmácia, que ainda não tem, peça a visita de um representante da Farmacy. No horário comercial 3532-7000 e aí você vai adquirir medicamentos com a marca Farmacy, a qualidade do laboratório, empresa renomada nacionalmente. Eu falei da Farmacy, compromisso com a saúde. Eu vou para mais um bloco de apoio cultural, eu volto daqui a pouco, ainda trazendo aqui o Alisson Andrade. Alisson Andrade, inclusive, daqui a pouco eu vou presentear com a caricatura que o Andrade Joá está finalizando aqui para o Alisson. Voltaremos já. Ceará diverso, dando cobertura à maior figura de todo o universo. Ô, Tranquilino. Opa! Fiz, meu filho, rapaz, você vai ter que ir para comprar ração para esse gato, tá se acabando de fome, tá precisando de comprar sal, pá, foice, enxada, viu? E eu vou andar nesse monte de canto, coronel, para comprar isso aí? Compra tudo no lugar só, rapaz. Lá na Casa Bezerra. É? Vai aí a carroça, vai! Na Casa Bezerra, você encontra sementes, medicamentos, adubos e rações para todos os animais. Casa Bezerra, a casa de quem planta e cria. O supermercado Iohane é o lugar certo para quem quer comprar barato e com prazo de 30, 60 e 90 dias em todos os cartões de crédito. Todos os dias, mais de 100 produtos com preço promocional. Loja climatizada e completa, com açougue, hortifruti, padaria e utilidades para o lar e com entrega em domicílio. Supermercado Iohane, barato de verdade. Rua São Paulo, 491, Centro, Juazeiro do Norte. Livraria Colegial, livros didáticos e paradidáticos e um grande sortimento em material escolar, com novidades e últimos lançamentos. Loja climatizada com autoatendimento e acessibilidade. O que o seu filho precisa para voltar às aulas está na Livraria Colegial, um novo conceito em atendimento. Livraria Colegial, empresa amiga do meio ambiente. PP Alumínio, a arte em vidros e alumínio, com fabricação de box em acrílico e vidro temperado. Portões, portas, janelas em alumínio. Forro PVC e persianas Agatec em tecido. PVC, alumínio e madeira. Modernidade, estilo e bom gosto é com a PP Alumínio. Rua Engenheiro José Walter 430, Antônio Vieira, Juazeiro do Norte. Chegou Guaravita. Guaravita é natural e é feito à base de frutas super nutritivas, ótimas para completar sua dieta diária. Quem toma Guaravita ganha mais energia, refresca a vida e tem a certeza de beber o melhor da fruta com Guaraná. Uma delícia e 100% natural. Peça Guaravita. Você vai adorar. Guaravita, energia que vem da natureza. Vendas no atacado, Avenida Castelo Branco 2804C. Televendas 9795-7054 e 8859-1230. A Justiça Eleitoral convida todos os eleitores que moram em Juazeiro do Norte, aqueles que querem transferir o seu título para votar aqui nas próximas eleições, aqueles jovens até 18 anos que querem votar pela primeira vez e todos os eleitores de Juazeiro que não compareceram no ano passado e que estão com o título cancelado, a agendar o dia e o horário para comparecimento até o dia 7 de maio. Nós estaremos esperando por vocês na data e horário marcado para assim regularizar a sua situação e você poder votar no dia 5 de outubro. Música.
Valmir Amorim Segurança Eletrônica está com uma grande promoção em motores para portão RCG deslizante por apenas R$500 e com descontos especiais em cercas elétricas, sistemas de câmera CFTV, sensores de barreira, porteiros eletrônicos e interfones, com assistência 24 horas e garantia de um ano. Tudo em duas vezes sem juros no cheque. Deixe sua casa mais segura. Valmir Amorim Segurança Eletrônica. Telefone 9815-1066. TV Verde Vale, Canal 13. Ceará diverso, dando cobertura, maior figura de todo o universo. Um abraço para você que continua vendo a televisão Verde Vale. Eu volto falando do Amargo, Amargo com a marca Comel. A Comel tem tradição em óleo, em chás, vitaminas, xaropes e também fabrica o Amargo. É um dos lançamentos da Comel. Você quer um produto de qualidade? Atenção, você que tem problemas estomacais, você que tem problema aí dos mais diversos, porque o Amargo é um produto 100% natural, um chá misto com carqueja, camomila, chá verde e hortelã. Ele vai lhe auxiliar também no processo de emagrecimento, é um emagrecedor natural e que também tem camomila como um calmante. Enfim, se você tem problema de circulação, se você tem problema nos rins, tome o Amargo, produto natural. Você toma aí puro diluído em água até 3 vezes por dia, uma medidazinha, uma colher de sopa, e aí você vai estar tomando um produto de qualidade que tem a marca Comel. Olha lá, os telefones para os farmacêuticos, você que tem farmácia, deixa um pouquinho o telefone, é o 30, eu não consigo ver um pouco distante, mas é o 3511-1526, obrigado. 3511-1526, telefone para os farmacêuticos. Você encontra os produtos da Comel, 3511-1526, perdão, 3511-1526, você encontra os produtos com a marca Comel nas principais farmácias. Se você ainda não tem farmacêutico, peça nesse telefone. Olha lá, esse é o presente que o Andrade Joá está oferecendo aqui para o nosso convidado de hoje, o Alisson Andrade. Tá aí, Alisson, vou passar aqui as suas mãos. Enfim, ficou bonito, gostou? Esse... Eu acho que está mais bonito que o original, viu? Está mais bonitinho aqui do que no original. Ah, tá aí. Esse é um presente do nosso companheiro Andrade Joá, que está conosco. Andrade, eu não sei se você está com alguma câmera, agradecer a Andrade pela vinda e também por presentear os nossos... convidados, André. Obrigado. Meu boa noite aqui a todos. E estou maravilhado aqui com a voz dele aqui, né? Eu que sou muito fã do André Bocelli, sou fã da música lírica. Além de gostar do forró, eu gosto muito da música lírica. E quero dar os parabéns, né? Eu é que estou parabenizando ele. Obrigado. Merece. Bom dia. Pois, André. Eu queria mandar um alô aqui, tem uma lista aqui do pessoal que cobra toda vez. Ao amigo Cosmo Lemos, xilógrafo lá nas Três Marias, o Raul Poeta, minha filha Chayana, seu esposo Charles, lá na Delmiro Gouveia, minha filha Jéssica, seu noivo Davi, lá no João Cabral, Adalto, no centro, Cícero e Josimar, no Limoeiro, meu pai, seu Manuel, e minha mana Madá, lá na 1º de Maio, ao amigo Tranquilino, lá no Crato, a pessoa querida da família Grangeiro, todas elas lá na Lagoa Seca, Rogéria, na Senhora Santana, o amigo Badeco, lá no Pio 12, o Branco, no aeroporto, você falou, os irmãos, meu irmão Edinaldo Moura e sua família, os amigos, todos os amigos do bairro Socorro, tia Maria, lá na Rua Limoeiro, Cicinho e Juliana, nas Malvas, Lindomar, no Salesiano, Valmir Mototáxi, e minha esposa, claro, Nalva, né? Obrigado, companheiro Andrade. Muito obrigado. Vamos lá, mais uma vez aqui com o nosso convidado, Alisson Andrade. Agora qual? Já está no ponto aí? Vai decorado mesmo? Quer puxar? Agora vai decorado. Agora decorado. Vai lá, vamos lá, com mais uma canção com Alisson Andrade, ao vivo no Ceará Adverso. Grazia plena
Dignus tecum per nere dictatu. Nobis peccatoribus nunc in terra reino ora mortis nostrae. Os nossos aplausos. Que luxo! Que bom ouvi-lo. Fiquei maravilhado com a boa música, a interpretação impecável do nosso convidado Alisson Andrade. Alisson, você já tem disco gravado ainda não? Como é que está essa parte? Tem disco gravado? Tenho sim. Eu tenho um disco experimental que eu gravei com o nosso amigo Sirlan Grangeiro, no estúdio do Sirlan. Ótimo. Há um tempo atrás. Não trouxe hoje, mas eu prometo que eu trago a sua cópia. Faça, tá? Faça isso, eu quero ouvi-lo. Mas esse primeiro disco é mais voltado à música clássica. Estou querendo montar um novo projeto agora, engajando algo mais português, né? Em português, ótimo. Algo mais regional também. Sim, sim. Depois da experiência aqui no programa, eu fiquei... Ah, que bom. Você sabe muito gostei, bem. Gostei, eu gostei. Eu quero que você deixe um contato para que as pessoas possam, enfim, contactá-lo para apresentações, enfim, para adquirir material, disco, enfim. Vamos lá, um contato. Claro, claro. Alisson Andrade, 8822-9089. Você liga, me contrata. E eu estou parecendo até com um garçom, né? Eu sirvo até um salgadinho na mesa, se precisar. Isso. Né? Gostaria de mandar um abraço para todos os trabalhadores, falando em garçom, nessa profissão tão maravilhosa. Esse pessoal que às vezes leva desaforo para casa, né? E para todo mundo no geral, né? A gente não tem muito o que comemorar hoje ainda no Brasil, mas todos os trabalhadores do Brasil estão de muitos parabéns, né? Muito parabéns. Bem. Eu quero, inclusive, registrar aqui a presença do seu Gonçalves, o pai do Alisson, está o acompanhando. Muito bom ver a família unida. A Acris Móveis, Móveis e Eletros, renove os móveis da sua casa, do seu escritório, com a Acris Móveis. A Acris Móveis está aqui no interior do Ceará e do Pernambuco. Móveis com até 50% de desconto. Não compre móveis e eletros antes de conhecer as lojas Acris Móveis, com entrega e montagem grátis. A Acris Móveis está localizada na cidade de Brejo Santo, Mauriti, Milagre, Porteira, Penaforte, em São José do Belmonte, no Pernambuco. Acris Móveis, móveis e eletro, barato todo dia. Ribamar Turismo, viagens e turismo. Vá com a Ribamar Tour, que lhe leva aos principais pontos turísticos do Brasil e no mundo. E agora, uma excursão aí que a Ribamar Turismo está levando aí ao Chile e à Argentina, Santiago, Buenos Aires, são cidades maravilhosas que você vai com a Ribamar Turismo, viagens e turismo. Ontem no Jogo dos Famosos, está aí, Andrade Joá não jogou, mas tem aqui uma foto, vamos mostrar aqui com o Zico, mas lá estiveram grandes artistas, inclusive o Fidelis, que já está por aqui, esteve lá também ontem. Quem mais esteve daqui? Nicásio esteve, Lolo esteve. Severo esteve no gol também, enfim, uma festa grande ontem aqui. Maguila, eu acho que tá. Maguila também, era muita gente. Que festa grande ontem aqui em Juazeiro do Norte. Vem aí o placar eletrônico, eu vou terminar. Ô Alisson, mais uma canção para quem terminar. Muito obrigado pela vinda. Sempre às ordens aqui. Muito obrigado, é um prazer estar no seu programa. Termino com você, amanhã eu volto com mais um programa Ceará Adversa ao vivo. Eu termino com o Alisson aí cantando mais uma canção. Muito obrigado a você. Fiquem com Deus, até amanhã. Termino com ele. Até amanhã. Água que nasce da fonte serena do mundo e que abre um profundo grotão.
mágoa que faz inocente, e acho e deságua na corrente do ribeirão. Águas escuras dos rios que levam a fertilidade ao sertão. Águas que banham dando cobertura à maior cultura de todo o universo. Vandinho Pereira faz a festa inteira mostrando o valor. É esse o programa que o Nordeste ama, canta e canta.